Aqui nesse futebol. Aí encontrei amigos de todos os lugares, de todas as raças. E outra coisa, meu amigo Derlan, eu e Derlan, que era tido como de repente azarão, e nós que fizemos um gol. É, um gol do empate e depois deu um passo para a vitória. Tá entendendo? Muito obrigado por esse jogo beneficente. Diretor Agostinho e diretor Derlan aqui, ó. Esse aí, rapaziada, vai longe. Obrigado. Vamos organizar para todo mês, uma vez por mês, nós fazemos um futebolzinho igual reunir as famílias. Agradecer a galera aí, obrigado aí da MAC, da Cacau Esporte, da Máximo Baixa Operia.
e da Infinito Uniforme, Infinito Soluções Gráficas, meu amigo Vanderlan aqui, LK Produções. É isso aí. Excelente cobertura, competência. Obrigado aí. Agradecer aí a todos os patrocinadores aí que acreditaram nesse jogo beneficente. É, saí muito com um saldo positivo. É, agradecer a todos que tiveram presente, que vieram de longe aí. É, a galera também que não pôde, mas doou também alimentos. Nosso amigo aqui também, agradecer as pessoas que doaram alimento para ele, entendeu? Em nome dessas pessoas que eu, o Anderlan, Robes Pierre e o Augustinho, agradecemos o seu apoio. Beleza, de Copacabana, H2J aí, tá, muito obrigado. Tamo junto. Anderlan 2, Augustinho 1.